Pode vir pra mim. Andando, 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 andando. O rádio vai só, correndo, correndo. Agora vamos parar, agora vamos parar. Andando, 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 andando. O rádio vai só, correndo, correndo. Agora vamos parar, agora vamos parar. Vamos ficar no espaço, sim, sim. Tô dentro. Ponta do pé, ponta do pé, ponta do pé, ponta do pé. Pula, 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 pula. Saltando, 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 saltando. Agora vamos parar, agora vamos parar. Tô dentro. Ponta do pé, ponta do pé, ponta do pé, ponta do pé. Pula, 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 pula. Saltando, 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 saltando. Agora vamos parar, agora vamos parar. Vamos ficar de tênis, andando, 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 andando. O rádio vai só, correndo, correndo. Agora vamos parar, agora vamos parar. Ponta do pé, ponta do pé, ponta do pé, ponta do pé. Pula, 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 pula. Saltando, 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 saltando. Agora vamos parar, agora vamos parar. Agora vai, andando, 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 andando. O rádio vai só, correndo, correndo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora vamos parar, agora vamos parar. Zyskiwał Engel. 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 Zydwan.